Olá, ah, queridos estudantes, bem-vindos para mais uma aula de que? De filosofia! Eu sou o professor Elio e estou aqui nesse momento para se interagir com vocês, tá? Olha só, segundo ano, ensino médio, mediação tecnológica do estado de Rondônia. Estamos aí no âmbito da filosofia, não é verdade? E as nossas aulas já vão se complementando. Nós falamos um pouco da introdução sobre a ciência lá na antiguidade. Agora vamos avançar um pouco, né? O que, que a ciência tem para oferecer para nós agora nesse momento? Vamos lá para a nossa aula de hoje, olha aí. Ciência antiga, né? Vamos adentrar aí. Hoje nós vamos ver um pouco de filosofia e ciência, essa interação. O que, que tem em comum, né? Que que ele... Como a, a filosofia vai nos ajudar no âmbito né, da, da filosofia, da ciência, essa interação que eles têm. Também não vê um Platão, né? Que é geometria e teorias cosmológicas. Hein? Cosmos é o universo. Cosmos, né? Aristóteles, que é a Física e a Astronomia. E também Alexandria e a escola helenística, né? De Helênio. Só uma ressalva, gente. Aqui nós vamos fazer uma, algumas introduções, ok? E vocês não podem, não precisa parar por aqui, ó, nesses conteúdos. Vocês vão além, né? Aquele estudante bom é aquele que pega um pouco a introdução, o tema e vai seguindo em frente. Até chegar na porta do terceiro ano, não é verdade? É isso aí que a gente quer de vocês. Avançar mais, né? E olha só, vem aqui comigo. Já estou até vendo aí, ó. Já estou até tendo esse discernimento que algum, né? alguém da turma, ou outros, ou mais, ou a maioria, ou a metade, né? vão se tornar verdadeiros cientistas, só porque a partir do momento que eu vou buscar conhecer, lembra lá nas teorias do conhecimento, que é o empirismo, o racionalismo, né? o análise, o pragmatismo, o criticismo, vocês vão fazer análise das coisas, ou seja, se tornarem né? verdadeiros cientistas. O cientista não é só aquele que está lá com aquele copinho, o professor de Química aí, né? Os, e professor de Física. Não, não é aqueles que estão só no laboratório, não. Existe o professor de Física que vai analisar as questões teóricas, né? no âmbito da filosofia, no caso, os antropólogos, é, teoria do conhecimento, e também no âmbito da geografia, no âmbito da matemática, vocês vão, podem se tornar verdadeiros cientistas, por exemplo, uma análise social aí na comunidade, ó, Um cientista social. Olha só, a ciência ela envolve, engloba todos os âmbitos do conhecimento. Aí vocês vão se identificar, sabe? Porque tem vários, assim como esses mars aqui, ó, pedestre, que sustenta, né, essa estrutura, ó. Então vocês são, cada um deles tem várias ciências, escolha uma e vai sustentar o conhecimento e buscar para a sua vida. Que legal! E aqui está, a gente vai colocar um breve, né, uma, uma análise de alguns cientistas, né, de, inclusive pensadores. Aí vocês vão, a partir daí, dessa, desse conhecimento adquirido aqui, vão além colocar em prática aquilo que em prática né, na vida de vocês, aquilo que vocês vão aprendendo no seu dia a dia. E vão analisar e perceber. Ó, vocês fizeram a eletiva ano passado, né, análise e experimentação científica. Então, todos os passo a passo né, de fazer ciência. Então é por aí, né? Vamos lá, continuando. A ciência antiga, gente. Quando se fala em ciência antiga, olha só, é então eu trouxe nessas aulas de filosofia para vocês, ó, é todos, né? Um passo a passo, ok? Primeiro, vamos ver a ciência lá na antiguidade, né? O que, que eles analisavam lá? Uma, um breve, né? Uma análise para vocês expor alguns fatos, né? Algumas ideias para depois a gente ver na Idade Média, Moderna e etc. Até chegar no nosso dia a dia hoje. Né? Então vamos lá. Oh, filosofia e Ciência, que relação elas têm? O né? que, que a gente pode, uma contribuir com a outra? Né? Geralmente você vê Ciência né? e Religião. A gente vê muitos questionamentos, né? se elas podem andar, andar juntas ou não. Então aqui a gente vai ver essas duas. Na antiguidade ó, grega, lá no mundo grego, né, os filósofos falavam em dois níveis de conhecimento, sempre, tá? Que é o doxa, né, e episteme. Veja bem, olha só aqui comigo. Nós falamos, inclusive na aula anterior, sobre o doxa, né, e episteme. Traduzindo, né, para o âmbito do grego. Essas, essas duas palavras para o nosso dia a dia por exemplo na minha mão direita está o doxa né e na minha mão esquerda a episteme traduzindo né em, em meras situações né para o nosso vulgar humano a doxa né significa senso comum viu que na aula anterior eu coloquei né uma análise da importância do senso comum etc., e o lado esquerdo, que é epistema, é conhecimento, é a teoria do conhecimento, ou seja, a ciência. Então, tá aí, o senso comum de um lado e a ciência do outro. Vamos ver o que, que as duas têm a oferecer, a distinção, o que, que elas têm em comum. Podemos utilizá-las ou não? Vamos fazer essa, essa figuração, né? Olha só, no âmbito da filosofia, não é o processo histórico, não, mas é uma análise, né? O que, que você vai dizer? Ó? Pode ser uma análise crítica, né? Olha só, eu acho que a ciência, ela poderia ser mais ou menos isso com o senso comum, com o doxa, né? Mais ou menos nessa perspectiva, você vai fazer os, fazer, estudar os fatos né, que estão expostos ali durante essa aula e vai fazer a sua análise filosófica e crítica, porque a filosofia é a parte, o âmbito, né? A prática, a ação de filosofar. Já no partir do momento que eu estou analisando o significado dessas duas palavras, já estou filosofando, na é verdade. Então vamos lá, o que elas têm para oferecer para nós? Veja bem, no, no âmbito do doxa, ela é traduzida por opinião, ó. o significado dessa palavra. Baseava-se nas observações cotidianas, ó. Só que daqui, ó, a partir do, do Doxa, eu posso transformar em epistema. Exemplo, lembra que o Galileu, o Galileu, observava o universo, o cosmos, Observações do cotidiano. Porém, ele transformava em ciência, né? ele anotava as fases da Lua e etc. E a partir disso era produzida sem método nem sistematização. Diz respeito que? Está aqui, ó, senso comum tudo aquilo do nosso cotidiano. Um exemplo, um fato que eles estão trazendo de geração em geração. Por exemplo, as comunidades né, é, indígenas ou quilombolas ou rurais, eles têm um, uma história, né, um fato. Ou pode ser né, uma, um segredo, né? pode ser no âmbito da alimentação, da, de rural, de respeito ao grupo, etc. Aí eles vão passando esse conhecimento de geração em geração. Isso é o senso comum, ok? Agora, o que é episteme? Ela indicava um conhecimento racional. Ó, aqui, ó. O racionalismo já entra aqui, por isso que estudamos antes. Também com base no quê? na observação. Ou seja, vamos ver um pouco o empirismo. Observar, né? analisar, experimentar. Mas construído de maneira sistemática. Esse não tinha, está aqui, ó, nem... E metódica, né? Não tinha método nem sistematização, tá aí a distinção, tá? Que é palavra grega que traduzida como ciência. Então pode-se dizer que aqui é ciência, como já falei antes, e aqui senso comum. Que bacana, né? Vocês vão já fazendo essa ligação, olha aqui comigo. Veja bem como a filosofia ela te ajuda a você. Ó, relacionar, tá aí todos os fatos, desde a da primeira aula, trazendo aqui para vocês, no âmbito da filosofia. Aí vocês, ó, como é que eu faço e já vou conseguindo é, racionalizar e organizar os pensamentos e as ideias? A partir disso, veja bem, a filosofia te oferece esse método. Veja que eu já descobri o que é, que é o senso comum, né? As coisas do meu cotidiano, do dia a dia. E lá não, os gregos chamavam de doxa, né? Aí vocês podem chegar aí, ó, oh, gente, eu descobri algo, estou analisando, porém é só um doxa, né? Não é um senso comum. Vocês podem traduzir. Mas agora é ciência, eu vou fazer ciência, episteme, né epistemologia, estudo do conhecimento, da ciência etc. O doxa, né? Que é o senso comum, não tem um método e uma sistematização. Posso falar isso no meu dia a dia, contar histórias. Lembra que lá em, na linguagem né, em, das mini de português, no, na, né, no, na, no âmbito né, da, do componente curricular, vocês têm alguns trabalhos que vocês vão procurar as palavras faladas ao longo da história dos nossos parentes. É, as palavras que são valorizadas lá na cultura deles, né, os fatos, as narrações, que é trazido de oralmente, né, de boca em boca. Entre as famílias, isso é legal, veja bem. Não só as palavras, os objetos também. Às vezes tem famílias que guardam um símbolo, um objeto que vem lá da terceira geração. Ah, era da minha mãe, que era da minha mãe, que era da minha mãe. Já né, vai trazendo, é um símbolo que vai traduzindo algo para a sua vida. Vamos lá? Então a filosofia ajudando vocês a compreender o mundo em sua volta, na é verdade? E ainda mais você sai ganhando, sabe por quê? Adquirir conhecimento. O conhecimento sistematizado pode ser encontrado em culturas ainda mais antigas. Ó. Ixi, bem mais. Ó, geometria e medicina. Nas civilizações mais antigas, por exemplo, lá do Egito, lá da Índia e da China, já eram conhecidas diversas propriedades geométricas, ó, no âmbito da geometria, que é a matemática, matemática. Né? Pode perguntar aí dos professores de matemática. Que visavam a, a aplicação prática, ciência prática. Veja bem, gente. Ó, não tinha nada ainda, ainda não tinha teoria. Ok? O que é a ciência prática? Olha só. Ciência prática é aquela que vai analisando. Ó, vou investigar né, a composição desse pincel para me descobrir e fazer algo melhor. Então, vai na prática ali. Né? Vai fazendo um empirismo, experiência. Então, dali, a partir dali, eu vou descobrir novas maneiras de se fazer pincéis. Então é uma ideia, um exemplo, ok? Vocês podem fazer ciências assim, práticas aí na comunidade. Olha, eu, eu identifiquei uma situação lá na minha plantação. Eu vou analisar, né, pesquisar e ver o que, que eu posso fazer para funcionar. Lembra do pragmatismo? a verdade pela metade? Mas funciona. É mais ou menos essa a ideia, ok? Vamos lá, continuando ali. Foram, ó. Aqui só era prática ainda, fiquem alerta, ó, com os egípcios, os indianos e os chineses. Foram os gregos, pré-socráticos, o que, que é isso? Antes de Sócrates, antes. Que é os filósofos da natureza, lá no primeiro ano, lembra? Vocês estudaram isso. Que por meio das demonstrações racionais, ó, desenvolveram a geometria de forma puramente abstrata, né? Ó, por exemplo, Tales de Mileto. Lembra que o Tales lá no primeiro ano vocês viram que ele disse que no âmbito da geração do mundo tudo veio do quê? Da água. Imagine só, né? Analisar, pesquisar e dizer, olha, o mundo veio da água, né? E agora, o que que eu vou dizer? Como eu vou descobrir isso, desmentir ou confirmar, etc? Ele foi matemático e astrônomo. O que, que é isso? Ele faz os cálculos no âmbito da geometria e analisa o sistema, né, o nosso universo. Ele é considerado o mais antigo filósofo. Na tradição grega, gente, ele foi o primeiro filósofo, tá? depois dos mitos. Lembra lá, ó, uma aulinha lá do primeiro ano aqui para vocês. Uma revisão né, rápida, relâmpaga. Olha só, ele antes pairava os mitos. Aí apareceu esse rapaz, esse carinha, Tales de Mileto, século 7 seis VI a.C. E ele falou: ó, os mitos já não respondiam nada, tá aí, ó, tudo veio da água, o universo surgiu. E ele se tornou matemático, astrônomo, etc. É atribuído a ele a demonstração dos triângulos semelhantes no âmbito da geometria. Também ele teria calculado a altura de uma pirâmide. Primeiro ano, nós vimos isso aí como ele fez. Vamos relembrar aqui. Vale a pena uma revisão, olha só. Tales, lembra que ele pegou uma estaca? Essa é só analogia, tá? Eu não estou dizendo que como ele fez, ou foi estaca, ou etc. Exemplo, a pirâmide, né? o, o, o farol chamou ele, lá de Calpas, aí ele passou seis meses lá e analisou como eu vou medir a altura dessa pirâmide, que ela é assim, né? Lembra? Vamos lá, lembrar. Fala aí para nós. Como? Isso mesmo, tem gente lembrando. Colocou uma estaca, um exemplo, um metro, bem do lado da, da pirâmide. Quando o sol bateu a equivalência de um metro na sombra da estaca, ele mandou o assistente correr e marcar a sombra da pirâmide. A partir do momento, bem no centro da pirâmide, ele mediu onde marcou a sombra, que era a altura. Se era a altura da estaca, proporcional de um metro, ele calculou a sombra da pirâmide como a sua altura, comparando na proporcionalidade, ok? Isso é legal, né? É a inteligência, né? Já lá nos antigos, né? Imagine vocês hoje, vocês podem fazer isso numa árvore, né? Vou medir a altura dessa árvore, então vou medir a sombra dela, equivalência numa estaca livre, tem que ter o sol no momento certo que deu um metro, vocês marcam os dois. Bem legal isso. Continuando, olha aí. Como astrônomo ele teria previsto o quê? Um eclipse solar. Olha só o feito aí de Thales lá na antiguidade, né? E qual é o feito de vocês aí na escola? Já estão fazendo algo bonito? E algumas aulas de física lá no extra classe eu vi, percebi alguns trabalhos bem legais, ó, parabéns. Ó, Pitágoras de Samos, né? O que que esse carinha falou? Estudamos lá no primeiro ano. Ele disse que tudo surgiu dos números. Né? Aqui é um eta. Tá? tudo surgiu dos números, filósofo e matemático. Foi outro pioneiro da geometria. O número é o princípio de onde deriva a harmonia da natureza. Vocês podem voltar lá nas aulas do primeiro ano e tirar essa dúvida, ok? E aprofundar. Demonstrou vários teoremas, inclusive tem um teorema de Pitágoras, né? Ele estudou as relações proporcionais entre os diferentes comprimentos né, de uma corda, bem como as alterações de tensão ou espessura que mudam os sons emitidos pela lira. Então, aqui é no âmbito da música. né, Muito legal isso aí. Inclusive, eu coloquei na aula lá do primeiro ano, vocês vão perceber. E depois, no âmbito da medicina, gente. Já estamos avançando. Ó, vendo a geometria, agora a medicina passou por um semelhante processo de racionalização prática, ou seja, parecido com o um da geometria. Hipócrates de Cos, né, que é o conhecido como o um pai da medicina, contou com a elaboração de colegas e discípulos para elaborar o que? Corpus Hipocrático, ou seja, coleção hipocrática, não é Que é o hipócrita, não, mas é aquele que é o pai da medicina, né? Que relacionou, ele identifica várias doenças, formas de tratamento, além de uma orientação para uma vida saudável. Lembra que uma das aulas nós falamos na janela do conhecimento que os filósofos da antiguidade eles eram quase tudo? Cientistas e filósofos. Hipócrates observou os efeitos do clima e do meio ambiente. Na saúde, ele desenvolveu a teoria. De humores né aceita até lá no século XVII. veja bem ó. na antiguidade foi para a idade média né já da revolução aqui ó moderna ele é lembrado no tradicional juramento hipocrático que é o comprometimento ético e de profissionais da saúde para o exercício de, de sua atividade Então veja bem né o um filósofo né que trabalhava no âmbito da filosofia e também, no âmbito da geometria e da medicina. Muito legal isso. Ou seja, até hoje, né, no, no juramento dos futuros médicos, né, do nosso país, supostamente até em outros países do mundo, eles fazem o juramento hipocrático, né. Ou seja, ele tem todo o tradicional ali para fazer. Ou seja, ajudar as pessoas que precisam, etc. Então, nessa perspectiva, vocês perceberam que a filosofia está em todos os âmbitos, né? inclusive da episteme, do conhecimento e do doxa, né? do senso comum na nossa vida hoje. Então, vocês percebem isso. Né? Que teve alguém lá que já pensou, já trabalhou dessa maneira, eu achando aqui que é tudo novidade. Né? Mas não, já teve alguém no âmbito da história que trouxe isso para a realidade, ok? Continuando, olha lá. Agora vamos ver um pouquinho de Platão sobre geometria né, e a teoria do cos, cosmológicas. A concepção científica de Platão baseia-se né, na teoria das ideias. Você viu que o mundo para eles são dois? Né? A razão tem dificuldade em atingir o verdadeiro conhecimento por causa de quê? da deformação que os sentidos provocam. Então, para Platão, a razão ela é eficaz, né? os sentidos já, de certa forma, ele é útil, né? ele fala, ele não descarta, tá? Se você colocar, estudar algumas obras, principalmente a República, mas provoca erro, né? O sentido nos engana, nos né? segundo Platão. O propósito de Platão é elevar o conhecimento da simples opinião, aqui ó, o doxa, né? do senso comum, até a ciência que é a episteme, que é para ele o conhecimento verdadeiro, isso acontece o quê? através da dialética, né? do diálogo, as tese, síntese e né? antítese, prova contra prova e conclusão. No pórtico da Academia de Platão existiu os seguintes dizeres: não entra aqui quem não souber geometria. Gente, lá na Platão, criou-se uma academia exemplo está aqui ó como se fosse uma academia traduzindo na minha opinião academia seria hoje uma universidade ó, Platão criou a universidade mas eles falam academia ok para estudar matemática estudar filosofia geometria porém Platão mandou escrever lá em cima assim ó não é entre aqui quem souber é apenas geometria ou seja é como se fosse uma espécie de vestibular só entrava ali com algum né, alguma condição, que era saber matemática então tá aí, olha só já tinha, supostamente ó, traduzindo para os nossos dias atuais a faculdade né, de Platão, academia que ele chamava e tinha lá uma espécie de vestibular, tinha que aprender matemática ou geometria, né, para poder entrar em ser, ser inserido inclusive, ó, alguns escritos no âmbito social, veja bem, de inclusão Veja bem, revelando isso a vocês, Platão tinha mulher que estudava lá. Porque tu sabe que o mundo né, antigo era coisa, é, por grande maioria homens. Mas Platão inseriu né, no âmbito do estudo da sua faculdade, academia, por melhor dizer. As mulheres inseridas já estudando. Que legal isso, né? Vamos lá, continuando, olha aí. Para o filósofo, a matemática é fundamental para quê? Para tornar possível o conhecimento, porque descreve as realidades não sensíveis ó. e é capaz de quê? Dissociar os, dos sentidos e da prática. Na geometria, a figura sobre a qual raciocinamos não depende da figura sensível que representa, já que uma bola, tá aqui. Ó. É, ó, já que uma bola real é sempre imperfeita, enquanto a ideia de esfera é sempre abstrata e perfeita. Então a bola no real ela é sempre perfeita, ela pode só oval, muda de cores, tende só para o lado o peso dela, etc. Mas a esfera em si que ela é geométrica, ela é perfeita, não muda. O diálogo timeu né? No diálogo de Timeu, ou sobre a natureza, Platão reúne teorias cosmológicas. Físicas e fisiológicas. Ele incorpora observações pessoais e conhecimentos recolhidos de seus contemporâneos e predecessores, né? como os quatro elementos de Empédocles e algumas, algumas teses pitagóricas. Né? Muito interessante isso. Agora, o Aristóteles, veja bem, vou te contar uma história que nós falamos lá no primeiro ano, mas é uma revisão, olha só. é Platão. Conheceu Sócrates, se tornou discípulo de Sócrates, só que já era idoso, né? Sócrates não deixou nada escrito, porém, quem escreveu foi Platão ou, e Epiteto e outros, né? Outros discípulos. Aí, depois que Sócrates morreu, aí entrou na academia de Platão, lá, Aristóteles, ele virou discípulo, né? estudante lá de Platão. E Platão ensinou tudo o que sabia para ele. Porém, em alguns momentos, Aristóteles vai dizer: Isso é comum na filosofia, ok? Ó, oh, sua teoria é legal, mas eu discordo, né? Eu vou criar a minha aqui. Aristóteles não fez. Vamos lá conhecer, olha aí. Aristóteles, que é a física, né? E astronomia. Gente, veja bem: estamos vendo esses pensadores no âmbito da ciência, ok? Ele é discípulo de Platão. Recusou o mundo separado das ideias de Platão, tá aí, ó. Ele recusou a teoria de Platão, do seu mestre, né? A matemática só nos diz sobre a qualidade, mas não explica a natureza das coisas. Então, segundo Aristóteles, ok? E Platão já defendia a matemática, né? Ele valorizou a observação, a habilidade por desenvol... por ele, né, desenvolvida nos estudos de zoologia. Tá aí, ele catalogou mais ou menos uns 500 tipos de animais, né? No âmbito aí da NBAZ hoje, né? da biologia, etc. E aperfeiçoou a lógica, né? no âmbito da matemática, pensamento, raciocínio lógico, instrumento intelectual para garantir o rigor da argumentação. Então, assim, ele foi mais de um, de um trabalho que ele fez, né? não foi só numa linha. Né? Fora que ele trabalhou sobre ética, comportamento humano, né? sobre política. Sobre cidadania e etc. Física, teoria do lugar natural. Vamos ver um pouquinho. O termo grego, physis, está aqui, ó, que traduzimos por física. Significa natureza. Lembra que os pensadores antigos eram os pensadores da física, da natureza. Refere-se ao conjunto do que atualmente denominamos física: biologia, química, geologia, etc compõe-se de todos os seres da natureza em movimento. Em sua obra metafísica que é além da física, né? Aristóteles explica o que o movimento é a transição do corpo que busca o estado de repouso no seu lugar natural. Para esclarecer como os corpos se encontram em constante movimento retilíneo né? em direção ao centro, da terra, ou em sentido contrário, ele recorre aqui à teoria dos quatro elementos de quem de Empédocles ele distingue características intrínsecas aos corpos pesados e leves, corpos pesados, gente, como a terra e a água, ela tende para baixo, veja bem, ele distingue, né? A questão dos corpos, os corpos pesados, né? A água e a terra, ela tende a, a gravidade, né? Inclusive, o nosso sexta classe vai ser sobre isso. Muito legal, interessante, vai envolver vocês, né? Envolvendo dois componentes curriculares, de filosofia e de física, ok? Lá na frente vocês vão compreender isso. É, os corpos pesados, que é a água e a terra, tendem para baixo, são pesados. E os leves, que é o ar e o fogo, tendem para cima, né? Sempre elevando. Continuando, são os mais leves, né? O movimento natural é o da pedra que cai ou do fogo que sobe. O movimento violento é o da pedra lançada para cima, da flecha arremessa, arremessada né, pelo arco. O movimento que necessita de um motor unido ao móvel, já que suprimido o motor, o movimento cessará. Veja bem, existem os movimentos desses, desses âmbitos, que é o, o violento. Né? O que cai natural não é violento, mas o o que eu jogando uma pedra né na cabeça de alguém isso é um movimento violento ou seja a pedra ela tende cair e ainda mais eu mirando em alguém se é verdade ou nos animais em si não faça isso ok vamos lá continuando lei. agora no âmbito da astronomia o que a ciência contribuiu viu que nós estamos trazendo alguns pontos tá a observação do movimento dos astros é muito antiga Povos como babilônicos já manifestavam esse interesse há 2.000 ou 3.000 anos a.C. Mas foram os gregos os primeiros a explicar racionalmente o movimento dos astros e procuraram entender a natureza do cosmo, né, que é o universo. Ao associar a perfeição ao repouso, a cosmologia grega desenvolveu o quê? Uma concepção estática do mundo. Por exemplo, o círculo era privilegiado aos gregos, tá? Como forma perfeita, pois o movimento circular não tem início nem fim. Volta sobre si e continua sempre, configurando um movimento sem mudança, tá aqui, movimento circular, né? Acrescida se a isso a concepção do universo finito, limitado pela esfera celeste, fora do qual não há lugar nem vácuo nem tempo. De onde viria o movimento inicial? Para Aristóteles, Deus é o primeiro motor, que é o imóvel, né? É assim, gente. Ó, Exige a teoria do, do motor imóvel, que é assim. Porém, quem cristianizou Aristóteles foi Tomás de Aquino, na Idade Média. Ele traduziu esse motor imóvel para Deus, mas é assim. Tudo é movido por algo. Ó. exemplo, minha perna é movida pelo. Pela cintura. A cintura é movida pela costela, que é movida pela coluna, que é movida pelo cérebro. O cérebro é movido por algo, que é movido por algo. Para não chegar na infinitude, existe um motor imóvel que move tudo. Por exemplo, esse pincel é movido pelo professor, as mãos. Ó. As mãos são é movidas pelo cérebro, pelo corpo, etc. Para não chegar numa infinitude anterior, o passo a passo, algo movido por algo, que é movido por algo. Existe um motor imóvel que move tudo e ele não é movido por nada, segundo Aristóteles. Por isso que a teoria do motor imóvel, que lá na idade média, Tomás de Aquino vai chamar isso de Deus, né? Que move tudo e não é movido por nada. Vamos lá continuando ali. Modelo geocêntrico. Geo, é, sabe que é Terra, né? A Terra no centro. Nas teorias astronômicas da antiguidade, da Idade Média prevaleceu o que? O geocentrismo, modelo que concebe a Terra como um imóvel no centro do universo. Iniciou com Eudoxo, né? Filósofo, um dos discípulos de Platão, que foi confirmada por Aristóteles e mais tarde por Cláudio Ptolomeu, que ele era matemático e geômetra e astrônomo. Ó, três carinhas já um começou o outro confirmou o outro deu o aval dele Acreditava na geometria geocentrismo isso foi até na idade média ok outra característica importante na cosmologia aristotélica é a hierarquização do cosmos ou seja o céu tem uma natureza superior à da terra para eles ó, o universo está em dividido em Mundo supralunar, que é constituído pelos céus, que inclui o que? A ordem da Lua, Mercúrio, Vênus, Sol, Marte, Júpiter, Saturno e a esfera das estrelas fixas. Então tá aqui né, no âmbito, né, o supralunar, essa ideia. E o mundo sublunar? Corresponde o que? A região da Terra, embora imóvel, né, e é o local dos corpos constantes, e mudança, né? Portanto, perecíveis sujeito sujeitos a, quê? a movimentos imperfeitos. É o sublunar e o supralunar. Agora em Alexandria, o que eles têm a oferecer? Veja bem. Temos a escola helenística, né? Que é helenístico de helenio. Né? Quando a Grécia foi conquistada pelos Macedônios, lá no século IV a.C. Teve um processo de interação cultural. Aqui, ó, uma transformação, né? denominado helenismo. Ao expandir as fronteiras do Império, Alexandre Magno, né, tem até o, um filme né, dele, levou a cultura grega para pontos distantes. Né? Então ele, ele ganhava, né? ele expandia né, as suas conquistas. Após a divisão do Império de Alexandre. Foi fundado em Alexandria, na Foz do Nilo, um avançado centro de estudos constituído por escolas de diversas ciências, é né? um museu e a famosa biblioteca. Veja bem que eles já, não só hoje, né, estamos interessados pela ciência, mas lá os antigos também. Então é nessa perspectiva. Nós herdamos de certa forma, né, um pouco de cultura deles. Veja bem, estamos em constante construção em busca do conhecimento. Exemplo, você, você mesmo, né, aí na escola, é, aí, ó, lá de Machadinho, de Vilhena, de Paraná, Guajará menina né, as escolas que dá, é, no âmbito, né, do estado de Rondônia, da mediação tecnológica. Vocês podem se tornar, né, um cientista e procurar em pesquisas. Muito legal, que vai favorecer o que Nosso estado, Brasil e mundo, etc. É, é muito legal isso, se tornar verdadeiros cientistas pela influência dos antigos, né. Isso é interessante. Vamos lá, continuando. Olha aí. Agora, Euclides e Arquimedes, ó, dois filósofos também no âmbito da ciência. É geometria e mecânica. Ó, no centro de estudos de Alexandria destacou-se a contribuição de Euclides. Ó, século 4 e de a.C. Ele fundou e dirigiu a escola matemática. Com a obra Elementos. Ele sistematizou o conhecimento teórico, dando-lhe o que? Os fundamentos ao estabelecer os princípios né, da geometria. Os conceitos primitivos e os postulados. Os conceitos primitivos são o quê? O ponto, a reta e o plano. Aqui, ó. Que não se definem, enquanto os postulados são enunciados que devem. Aqui, ó. Esses são a reta, né? O ponto e o plano. E os postulados são o que os enunciados que devem ser aceitos é, sem demonstração por exemplo uma linha reta pode ser traçada de um ponto para outro qualquer tanto tá aqui ó alguns dizem gente ó que uma linha é um ponto em extensão em movimento tá aqui ó uma linha ali o pontinho né é um ponto em movimento em extensão em avanço Outra ciência desenvolvida no Centro Cultural de Alexandria foi a mecânica, Aqui, ó. que teve suas bases estabelecidas por quem Arquimedes, né? Para defender Siracusa quando assediada pelos romanos, Arquimedes teria construído o que engenhos mecânicos, que seriam as catapultas, né? E incendiando o que navios por um sistema de lentes de, alcance, de grande alcance. Veja bem. Olha só, os cientistas já produzindo para se defender no âmbito da guerra. Né? A guerra em si, ela provoca o imaginável né, do ser humano para criar sistemas de proteção e de defesa. Então, ele criou, né, amarrava a catapulta aqui, colocava né, o, algumas pesos, etc., às vezes com fogo, com pinja, etc., e ó, lançava. E tinha as lentes né, que alcançava, dependendo da força de esticar. Veja bem, já pensar hoje não, nós avançamos quanto a isso, né? Na verdade, olá, continuando. Arquimedes transpôs o quê? Seus artefatos da dimensão puramente técnica ou prática para especulação teórica e científica. A utilizá-los para estabelecer o quê? O princípio da hidrostática, hidrostática, né? Um dos princípios fundamentais da mecânica. Então aí está, né, gente, no âmbito. Vocês viram uma pincelada. No ano existem outros fatos, né? são N's se nós fôssemos colocar na nossa aula, nossa aula teria o dia todo mais dias. Porque a ciência antiga Ela contribuiu muito para a sociedade. Na Idade Média, depois a Idade Moderna e Contemporânea hoje. né? Agora temos a janela do conhecimento, uma contribuição que vai ajudar alguma coisa na, na escola. Vamos lá? Nessa janelinha, vamos adentrar aí, ó. Ó, aqui está o nosso cantinho da filosofia. É aqui que o professor Hélio, ele senta, né? vai analisar. Denominamos aqui como janela do conhecimento filosófico. Aqui, gente, a gente traz uma contribuição nessa janela que a gente vai já abri-la para a sociedade, né? No âmbito da nossa aula. O que, que contribuiu? Vamos lá abrir a nossa janela Olha lá. Eu vou já. Aí, ó. Vocês sabiam que a teoria do, do geocentrismo iniciou com o Eudox, né? Já falamos. E foi contestada por Nicolau e Copérnico, Galileu e Galilei. Onde surgiu o quê? A teoria do heliocentrismo. Na próxima aula a gente já começa a ver isso aqui, tá? Ó, um pensamento, né, do universo e mudança para outro pensamento, né? Veja bem, gel, terra e aqui o sol. Que legal, né? Ó, isso aí foi a nossa aula de hoje. Agora vamos lá, estamos aí as nossas referências, né? E olha só, Vem aqui comigo, não sai daí não, que temos mais, tá? Tchau, tchau.